O Oi. Papa, ele passou a abençoar uniões homossexuais, casais do mesmo sexo. Ele autoriza a bênção a casais do mesmo sexo. É, nós temos esta pauta que ela tem já teve uma repercussão gigantesca essa semana. Nessa segunda-feira, o Vaticano anunciou que os padres da Igreja Católica podem abençoar relacionamentos de casais do mesmo sexo. É, esse movimento do Papa Francisco, ele tem a ver com a formalização, né? Fiducia supplicans não altera a doutrina tradicional da Igreja sobre o casamento. O prefeito do gabinete do Vaticano, o cardeal Vítor Manuel Fernandes, explicou o documento, falando que implica um verdadeiro desenvolvimento do que foi dito até agora sobre as bênçãos, chegando a compreender a possibilidade de abençoar casais em situação irregular e casais do mesmo sexo sem validar oficialmente o seu estatuto, ou alterar de alguma forma o ensinamento perene da Igreja sobre o casamento. Aí ele falou sobre o sentido pastoral da bênção, ampliação e enriquecimento da compreensão clássica, através de uma reflexão teológica baseada na visão pastoral do Papa Francisco, exclusivamente. E ele disse que isso nunca vai acontecer simultaneamente com as cerimônias de união civil e nem conexão com elas. Não pode ser realizado com roupa, gestos ou palavras próprias de um casamento. E daí disse o Papa: não podemos ser juízes que apenas negam, rejeitam e excluem. Eu vou deixar o Adrílis começar, porque eu sei que ele é o ponto dissonante dessa conversa aqui, provavelmente. Então, vamos lá, Adrílis. Vamos lá, todo mundo sabe que me acompanha aqui em outros lugares, que eu sou um sujeito extremamente crítico em relação às ações do Papa, sobretudo a percepção política dele, que é desastrosa, né? Santo Agostinho já dizia, se você não enxerga a realidade, você não tem jeito de fazer o bem. Você vai fazer o mal achando que está fazendo bem. É o que o Papa fala quando elogia Lula, ditadores de esquerda, e comunga com tiranos ou coisa do tipo assim. Mas do ponto de vista teológico, daquilo que eu sei da teologia, da fé cristã, da fé católica, isso não tem nenhum tipo de problema. O matrimônio cristão entre um homem e uma mulher pressupõe aquilo que se chama de fecundidade. Você crescei-vos e multiplicai-vos. Você tem a união material e espiritual entre um homem e uma mulher que gera o fruto do seu amor, que é o filho. Ou seja, é uma maravilha esse ponto de vista teológico. É a biologia que se imbrica com o amor e com a transcendência e com o amor de uma maneira mais geral. Agora, alguém, eu sei os argumentos, os contra-argumentos que podem colocar contra a minha anuência. Primeiro, o Papa não está casando ninguém, está abençoando. Você pode até abençoar alguém que está em pecado. Aí a questão que vem, a questão de achar que algumas pessoas estão falando, alguns pastores, que o Papa está abençoando uniões profanas. Profanas. O que é profana? A profanidade. A questão profana seria a própria homossexualidade, que seria condenada pela Bíblia. Aí é que entra o angu de caroço, né? Cristo não fala nada sobre a homossexualidade nos quatro evangelhos. Ele não cita o assunto. Ele não fala sobre o assunto. Aí alguém vai contra-argumentar. A Bíblia é una e indivisível. Está lá, acho que, se não me engano, em Eclesiásticos, nas epístolas de Paulo, a condenação da homossexualidade. Pode ser. Mas eu não creio que a Bíblia seja una e indivisível. E a prova irrefutável que eu diga sobre isso, que são livros que até podem se contradizer, é o próprio Cristo. O Cristo chegou a refutar a lei do talião lá de Moisés, quando ele falava de olho por olho, dente por dente, que a gente falou inclusive aqui hoje, né? Que maior que a lei da reciprocidade, você dá um tapa na cara de alguém e essa pessoa poder te dar um tapa, é a lei do perdão. Então não é exatamente verdade que a palavra de Deus é una e indivisível em todos os livros da Bíblia. O próprio Cristo refutou uma parte da Bíblia, que é a lei do talião, falando da misericórdia e do perdão. E uma vez que você, sendo ou não católico, segue Cristo, segue o Evangelho como a base da fé cristã, que esses pastores estão falando que o Papa está condenando, está abençoando uma união profana, estão dizendo que à luz do Evangelho, Cristo não se preocupa com a questão da homossexualidade e ponto. Há outros livros. Mas a palavra de Deus é una, indivisível da Bíblia? Não sei. Cristo refutou parte do Antigo Testamento, que é a lei do talião. Então, existe toda uma questão, um arcabouço teológico que a gente pode estar dizendo. Agora, qual é o problema, meu Deus, de um papa, de um padre, de uma autoridade eclesiástica abençoar uma pessoa em uma união que esteja separada, que esteja em divórcio, que esteja numa relação homossexual, que seja uma criança, qualquer pessoa em pecado? Todos nós estamos em pecado. Quando você vai receber a comunhão, você está completamente absolvido dos seus pecados? Não! Você está em pecado também. A bênção não é para validar aquela união, é para que aquela união seja, de alguma forma, frutífera na fecundidade do amor. Qualquer que seja essa fecundidade do amor, dentro dos princípios cristãos. Então é só isso. A homossexualidade não é um pecado segundo a maior autoridade bíblica, que é Jesus. Então o Papa tem todo o direito de abençoar quem ele bem entende. Vamos lá, professora. Eu vou jogar primeiro para o Flávio Gordon, que o Flávio estava aqui se já mexendo aqui. É hoje, ratinho! Muitos aspectos nessa história. Agora, vai. Vamos lá, primeiro eu vou corrigir o Adrilles, que ele está falando que a pessoa pode comungar em pecado.
Não, senhor. Você pode se confessar. Não, não, você pode não. Você só pode comungar depois da confissão. Você não pode estar em pecado mortal. Isso aí é o princípio número um. Mas homossexualidade não é pecado mortal, meu ponto é esse. Deixa o Flávio fazer o ponto dele, vai. Sem interromper. Mas é sim um pecado. Não um pecado em si. Né? Não é a questão do ato sexual. A homossexualidade está dentro de um escopo de práticas e de comportamentos que tratam a sexualidade como um fim em si mesmo e como um princípio de autossatisfação. Né? Por que que é um pecado? Por que que a homossexualidade, dentro de outras práticas também, porque nesse caso está violando o sexto mandamento, que é o mandamento da castidade e tal, e o mandamento também, digamos, da finalidade de uma relação, né? Porque o homem e mulher têm uma finalidade. Para a Igreja Católica, né, para o catolicismo, o relacionamento não é uma coisa autossuficiente, imanente, né? Não é uma coisa, digamos, autossatisfação dos personagens envolvidos, é uma coisa que transcende o casal, é uma coisa cuja finalidade é a geração de vida. Esse é um amor que tem que transbordar o escopo ali, dos indivíduos que estão nesse relacionamento, né? E, claro, o relacionamento homossexual, com toda a legitimidade que ele tenha, do ponto de vista interpessoal ali, ela não transcende os interesses, digamos, o amor do casal, porque ela não gera uma vida, né? Outra coisa que a gente tem que separar de cara logo é a questão dos homossexuais e do movimento político homossexual, que aí é o que me preocupa mais, porque a gente vê, por exemplo, tem um livro excelente chamado Goodbye, Good Man, de um historiador chamado Michael Rose, que ele fez um estudo como os movimentos, não só o movimento LGBT, que para mim não tem nada a ver com o homossexualismo em si, o movimento LGBT tem tanto a ver com o homossexual, com as pessoas homossexuais, quanto, por exemplo, o feminismo tem a ver com mulher, ou como o movimento antirracista tem a ver com o interesse das pessoas negras. Não tem. Né? São formas de politização que vêm da toda a história que a gente estava conversando, vem do marxismo, do novo marxismo, do pós-marxismo, da esquerda cultural e tal, que se apropria dessas coisas para utilizar com determinados fins, e o ataque à Igreja Católica é de uns fins. É um desses, digamos, uma dessas metas, grandes metas, né? Porque, claro, depois que com Gramsci, Frankfurt, Escola de Frankfurt e tal, perceberam que um dos pilares da civilização justamente é a Igreja, é a espiritualidade, é a religiosidade do povo, né? É esse que tem que ser atacado, muito mais do que a estrutura política ou a questão das classes, a economia e tal. Então, nesse livro, Michael Rose mostra que houve uma infiltração muito forte nos seminários, né? Dentro dos seminários, de pessoas militantes, ativistas de movimentos, não só movimentos LGBT, como movimentos também de libertação sexual. Então, toda a pauta da liberação dos costumes tem sido usado para instrumentalizar esse combate contra a Igreja, né? E a questão é muito bem simples, porque esse é um dos pilares. É claro que houve uma tentativa por parte da imprensa, como o Adrides bem distinguiu esse fato. De fato, uma bênção não se confunde com a questão do matrimônio, com a coisa litúrgica, né? Não há, digamos, por parte dessa iniciativa, nenhuma implicação em alteração litúrgica, da liturgia, do matrimônio, do sacramento, né? Do sacramento do matrimônio, ele continua inalterado por isso. Mas eu acho que abre, sim, uma margem para você, para determinados bispos e pastores que já têm uma, digamos, já vêm de uma longa trajetória de doutrinação, de, digamos, de deturpação do que é o sentido do catolicismo, usarem isso para você ir, digamos, minando os princípios da Igreja. A gente já vê, por exemplo, hoje, pessoas falando que a Igreja tem que pedir desculpas aos homossexuais, né? Isso é uma coisa totalmente absurda, né? É sempre essa ideia de que você bota a Igreja contra a parede, como se ela estivesse fazendo uma coisa errada, como se ela devesse desculpas, né? E outra coisa fundamental a gente entender é que ninguém é obrigado a ser católico, né? Quando você entra no católico, uma religião, quando você escolhe uma religião como o catolicismo, você não está indo numa prateleira do supermercado, eu quero isso aqui, eu quero esse outro, mas eu quero sem gordura, eu quero descafeinado, né? Não é, digamos, você não está adaptado, a religião não se adapta a você. Você tem uma série de restrições, de regras, de normas, de coisas que você deve cumprir para você se transformar, né? A Igreja que tem que se transformar, se adaptar a você. A religião é feita para você se transformar, né? Então, há sim uma série de impedimentos de pessoas que de que você não pode fazer certas coisas se você quiser continuar sendo católico, né? Então não é simplesmente a Igreja tem que se adaptar a tudo, ao modismo, ao tempo, né? A Igreja não está para se adequar ao tempo, né? A Igreja é uma instituição que ela fala para além do tempo, ela está mirando a eternidade. O objetivo dela é salvar almas e levar as pessoas e produzir santos, como tem feito, né? Isso aí, ao longo da história, a gente viu isso refletido em instituições de caridade, os primeiros hospitais, cuidado com orfanatos, cuidado com doentes, cuidado com pessoas fracas. Isso foi o que a Igreja tem, o legado que ela tem a mostrar, né? Claro. Então, essa questão dessa bênção, eu acho que ela abre, sim, um caminho perigoso para você poder, digamos, questionar e relativizar esse pilar central, que o pilar central é isso aqui, a sexualidade
A sexualidade não é autocontida, não é uma questão de satisfação das pessoas na relação. Eu concordo com você. Transcende o casal, entendeu? É uma coisa que tem um objetivo. Concordo com você. Agora, peraí, deixa a professora Paula falar. Professora. Só para dar um contraponto rapidinho. Eu concordo com o Flávio que a igreja não tem que se adaptar aos novos tempos. Mas ela se adaptou em grande medida. A igreja, em que pese o fato, e eu concordo profundamente com você, da solidariedade, da misericórdia, dos orfanatos, das viúvas, tem ajudado a questão da compaixão. A igreja também matou gente, Flávio, na época da Inquisição, torturou gente, na época da Inquisição, exatamente porque se contrapunham às regras da igreja. A igreja, ela errou exatamente, e hoje ela pede perdão pela Inquisição, e já pediu perdão pela Inquisição, exatamente por não colocar o perdão e a misericórdia a quem pensa diferente, que esse é o princípio básico do Cristo. Só uma coisa rápida. A castidade, ela pode ser interpretada como uma percepção e uma visão do outro, não apenas como objeto sexual. Não exatamente como uma renúncia sexual absoluta antes do casamento. Aí uma questão de interpretação subjetiva, inclusive das próprias palavras do Cristo. Você não vai adulterar a sua natureza. Para mim, eu entendo isso como você não olhar para as outras pessoas como simples, mero objeto sexual. Agora, a questão do matrimônio. Concordo com você, ele não está estabelecendo matrimônio. E agora, o que eu discordo fundamentalmente de você é que isso abre um precedente grave. Abençoar pessoas, fazer com que as pessoas sejam obra da misericórdia divina, não é um precedente grave. Ainda mais do que as pessoas fazem com o seu corpo. Eu acho que você está sendo cândido porque está tendo um processo aí, que a gente começou há muito tempo atrás, começou com a União Soviética criando mecanismo, criando conselhos municipais, criando conselhos de igreja para penetrar na igreja. Tem um ataque à igreja ali que é vital. Tudo bem, mas não acho que seja na questão da sexualidade. Não, é também. Foi muito usado, o movimento de libertação sexual foi muito usado para isso, como arma para um desses ataques, entendeu? Alexandra Kolontai, que eu diga. Os seminários são celeiros de homossexuais, vocês sabem disso, né? Deixa eu só. Essa é uma longa discussão. Professora. Chama uma longa discussão. Putz, teologia. O que eu acho fantástico, mas o que o Flávio Gordon falou é o seguinte, para mim é igual o movimento antirracista americano que quer determinar que as pessoas se ajoelhem e peçam perdão, e reparem, né? Reparações. O movimento LGBT, ele faz um gol de placa, e o movimento eu tô falando como instrumento político da esquerda, ele faz um gol de placa quando você tem o Papa respondendo ao aspas, movimento LGBT, que não representa absolutamente ninguém, não representa o gay conservador, não representa o homossexual conservador, mas ele está lá prestando esse... Você acha que o gay conservador não vai receber a bênção do Papa, Marco Antônio? Eu já vi várias manifestações. Marco, me ajuda aí, Marco. Olha, se você fosse homossexual na Idade Média, e se a igreja te pegasse tendo uma relação homossexual, você morreria. Então é bacana. Pois é, você falou aí também. Então é interessante a igreja pedir perdão por certas coisas assim. É um iluminista, realmente. É um iluminista. Viu? A direita iluminista. Você pode ser homossexual na Idade Média. Vamos fazer igual a Revolução Francesa. Ele compra toda a farsa do Voltaire, do pessoal sobre a igreja. Vamos fazer a Revolução Francesa. Deixa a professora falar. Cara, falar sobre teologia é um negócio que é complexo pra caramba. Eu não sei se eu vou. Eu tenho medo de falar bosta, mas vamos lá. Primeira coisa sobre o Papa. Eu preciso estudar que raio é que deu na cabeça esse homem de fazer essa bênção, porque eu já aprendi uma coisa. Não dá pra confiar muito na mídia. Então a mídia está dizendo que o Papa fez um negócio de abençoar casais homossexuais. Eu não sei, eu não fui atrás, eu não estudei este assunto específico, mas eu não confio na imprensa e no Papa argentino. Brincadeiras à parte. Cara, assim, se a gente vai vendo no Novo Testamento, é como o Gordon estava falando, existe um espectro de pecado que é o pecado contra a castidade. O que é pecar contra a castidade? É ter algum tipo de relação fora da união homem e mulher que vai gerar uma família, como ele falou, e que vai transcender. E isso tem no Novo Testamento, sim, no caso da Maria Madalena, que foi pega em adultério, estava para ser apedrejada. Jesus Cristo falou que atire a primeira pedra quem não tiver pecado. Amor e perdão, ok. Mas depois disso, quando Jesus salva a Maria Madalena, ele vira e diz assim, Maria Madalena, não tem problema nenhum, o importante é ser feliz, é a gente exercer. Ou ele falou, vai, não peques mais. É nesse ponto específico que é o nó do pessoal que fala assim, Deus é amor. Sim, Deus é amor, Deus é perdão, mas tu tem que te arrepender do pecado e mudar. O cristianismo, ele prega a mudança das pessoas, para que elas sejam pessoas melhores. Então, a prática sexual dentro do cristianismo, ela não tem a finalidade principal de dar prazer para as pessoas. Isto é uma consequência, é um presente que Deus nos deu. Mas o principal, mais importante que acontece no ato sexual é a geração de um novo ser humano que vai precisar do papai e da mamãe para a cabecinha do filhinho não ficar totalmente translocada neste mundo moderno. Então...
assim, os direitos civis, que é direito à herança, plano de saúde conjunto, essas coisas, pelo amor de Deus, ninguém tá falando isso, né? E eu também não tô falando que as outras, qualquer pessoa que tenha uma prática sexual fora do casamento é pecadora, não importa se é uma mulher que sai com o cara na balada e vai pro motel, se é o cara que tem 20 mulheres, ou se é um casal lésbico ou homossexual, todos são pecadores iguais, porque existe uma regra, e esta regra é um pilar central do cristianismo, ponto final, está na Bíblia, sim, em vários aspectos, assim, não tenho o que discutir, é difícil, né, ainda mais no mundo moderno é difícil, a gente tem que ser fiel, o homem tem que amar a sua mulher como Cristo amou a igreja, então ele vai dar a vida pela mulher, ele não vai ser um bêbado vagabundo que fica no boteco transando com Kenga, isso não é o que o cristianismo fala, a mulher também não vai sair por aí traindo o marido, não, é fidelidade, e isso é um negócio que já era difícil antigamente, neste mundo moderno de Instagram, fitness, fica ainda mais complicado, mas a regra é clara, o casamento é papai, mamãe, filhinho, e Deus fez isso para esta finalidade. Isso quer dizer que as pessoas não têm que ter prazer? Tem que ter prazer com o seu marido, com a sua esposa, essa é a regra, ponto final, é isso. Sem criar não uma polêmica. Não é possível, não é resistência. Dois pontos, rapidinho, dois pontos. Primeiro, a regra não é clara. A castidade não implica... Peraí, Marco Antônio. A regra não é clara no seguinte sentido. Deus fala, renunciarás ao sexo. Ele fala, não pecarás contra a castidade. Se você olha para a mulher apenas como objeto, você está pecando contra a castidade. Pecar isso tem mil interpretações. Contra a castidade é transar com qualquer pessoa que não está casada contigo. Do ponto de vista moral, presta atenção. Do ponto de vista da moralidade cristã, é muito fácil uma pessoa que não acredita em Deus, que não acredita em Jesus, que perceba o seguinte, torturar é errado, tá? Roubar é errado, tá? Sim. Matar uma pessoa é errado. Isso não precisa nem ser cristão. Agora, como é que uma pessoa vai entender que se você tem desejo, afeto e amor por uma pessoa que tem desejo, afeto e amor por você, dizer que isso é um erro moral? Então, é nesse sentido que eu faço essa leitura diferente que você faz. Que aí ela faz, tem que estudar lá o Adão e Eva quando a humanidade é você foi decaída. É de lá objeto, que vem. Para não usufruir de prazer enquanto renuncia os que se esforçam a ser cumprido fora. Jesus Cristo não fala exatamente. Renuncia a ti mesmo. É disso que ele está falando. Não, mas aí é muito mesmo. Ampla, é muito ampla a interpretação. Cara, eu falei que era fácil. Já fiz 30 tweets, mas então é o ponto final. É difícil. Deixa o Gordon fechar e a gente vai para o superchat. Eu espero não ter falado nenhuma besteira. Eu entendo o que você está falando. O desejo é uma coisa que às vezes as pessoas têm sem vontade, sem malignidade, digamos assim. Mas isso aí vale para qualquer desejo. Vale para o desejo sexual, vale para inveja, vale para o desejo... Imagina se amanhã... Vale para a cobiça. A gente tem vários tipos de desejo que a gente não conhece. A gente simplesmente tem, claro. Senão, se for assim, eu vou fazer... Amanhã eu vou fundar um movimento do orgulho dos invejosos, do orgulho dos adúlteros, do orgulho não sei o quê. O problema é esse. O problema é esse. Vai lá, Gordon. Não, eu acho que a questão do desejo, sim, é um fato dado à realidade, e a igreja, justamente, tem como uma das coisas você se transformar, você mudar, você controlar determinados desejos em vista de um fim, em vista da salvação na alma, exatamente, é o que faz. Muito bonito, mas tem que estabelecer regras precisas para isso. Invejar o outro não é amar o outro e ser amado pelo outro. É o que faz. Desejo sexual não é amor. Desejo sexual não é amor. Vamos lá. Pessoal, pode ser, mas não é sinônimo. Ele pode ser. Pode, mas não é sinônimo. Não são sinônimos. Uma coisa não, sexual, não outra coisa sinônimo, é o amor. Pode ter desejo sexual te e amor, sim, mas não é a mesma coisa. Mas vamos lá. Eu adorei. Eu adorei as falas do Flávio Gordon, da Paula. Me sinto representado por eles aqui. O Adrilho dele tem que escrever o livro do jogo. O Adrilles, ele é um novo evangelista. Ele quer ser um novo evangelista. O evangelho para você ter acesso ao conteúdo integral do Fio Diário, é fundamental que você assine agora a plataforma e aproveite as condições que a gente tem promocionais para você ter todos os acessos aos programas. Adrilho, sobretudo, Marco Antônio em Direita, Além do Ponto G, entrevistas com personalidades nacionais e internacionais, óbvio, Show da Manhã e várias outras atrações do Fio Diário.